O segredo do Padre Pio e o Além. Olá, amigos e amigas da Associação Regina Fida. Meu nome é Dair Gutierre. Salve Maria! E este é o nosso programa Padre Pio. Bem, como eu disse hoje pela manhã, nós vamos fazer hoje nós vamos fazer dois vídeos sobre esse tema que é o tema do Padre Pio e a relação dele com o outro lado, com o além, né? especialmente com as almas do purgatório. É, são matérias espetaculares que nós tiramos do livro do Padre Alessio parente que é Padre Pio e as Almas do Purgatório, e as histórias do Padre Pio quando fala das almas do purgatório são espetaculares, eu tenho certeza que vocês vão ficar até o final desse vídeo para ver o que vai acontecer. Na primeira parte a gente vê que o Padre Pio teve evidentemente desde muito jovem, depois com, com no final da vida, ele vai tendo o aumento da santidade. Vai evidentemente produzindo um outro tipo de relacionamento dele com as almas do purgatório, com as almas do, do que estão né, é, se penitenciando antes de entrar para o céu. Bom, mas sobre a morte também, como é que ele via a morte? Então, o que eu tenho hoje nessa primeira parte, e não percam de amanhã, que vai ser forte, é uma redação sobre a morte que o Padre Pio fez aos 15 anos. Mas antes disso eu queria pedir para você o seguinte, ó, não deixem de é, dar seu, seu, seu like. Não deixe de ficar 0800 006 1223 para pedir o seu vídeo, o seu a sua foto do Padre Pio, que é maravilhosa, é tudo grátis, ela já está bem tá benta e tudo mais. Né? E não deixe de compartilhar a missa também, porque você compartilhando a missa, você... É, Inclui seus amigos na, nessa missa, na medida que você vai compartilhando um vídeo da, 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 da associação. Né? Bom, principalmente o programa Padre Pio, para que eles conheçam o Padre Pio. E vocês viram que o YouTube está pondo regras muito complicadas aí de avisos, etc. Então, por isso, no nosso primeiro link abaixo, vou mostrar abaixo, você, quando clica, abre uma janelinha e vai aparecer lá um local para você. É, colocar o seu e-mail para ser avisado sempre que tiver uma novidade. Experimenta clicar lá. Depois você decide se quer colocar o seu e-mail ou não. Mas eu acho que você vai querer colocar, tá bom? Aí, aí nós vamos sempre avisar quando tiver novidades. Bom, isso posto vamos entrar aqui no, no nosso na nossa história. Observamos, diz aqui o padre o padre Alessio Parente. Observamos como o padre Pio com 15 anos descreve o problema da morte na realidade de uma família. É como ele via. Então, ele fez uma redação aos 15 anos, jovem, portanto, né? Então desde desde essa idade, antes que entrasse na ordem dos Capuchinhos, já pensava que a morte era uma libertação dos males desse mundo. Como ele era inocente, ele era santo, etc. Para ele é quase como quer dizer todo mundo que morre vai para o céu. É? É, morrer é bom é bom para poder se libertar dos males desse mundo evidentemente com o tempo ele foi vendo que morrer em pecado é a pior desgraça que pode acontecer para alguém é? no entanto ele considera as consequências dolorosas também daqueles que ficam então ele tinha uma visão da morte nessa redação que nós vamos trans, vamos ver aqui que era ah, dentro da realidade de uma família, considerando de um lado aqueles que se libertaram dos malefícios dessa terra e aqueles que ficaram. É interessante essa visão do, do Padre Pio. Vocês vão ver no um vídeo de amanhã que não contradiz nada essa visão, mas ele já sobe um grau a mais nesse contato dele com as almas purgatórias. E o meu objetivo, lendo esses dois, fazendo esses dois vídeos é que nós rezemos mais para as almas do purgatório, rezemos mais. Nós temos, imagina quantos parentes nós podemos ter lá no purgatório esperando por uma oração nossa. Imagine, né? Quantas almas? Eu estava lendo outro dia, eu estava vendo um vídeo é, no YouTube que falava de uma de um personagem histórico que era uma pessoa muito boa, mas eu vi que ela provavelmente tinha se salvo, mas talvez tivesse no um purgatório. Eu rezei por ela. Falei, caramba, ela deve estar lá uns 300 anos sem ninguém lembrar de rezar, porque ela passou para a história, né? E ninguém lembra. que Talvez ela esteja no purgatório. Eu vou rezar por ela. Né? E pode ser que eu descubra que, depois de 300 anos, eu fui a primeira pessoa que rezou por aquela alma. Né? Então eu acho que é muito importante prestar atenção nesse vídeo até o fim. Até o fim, pessoal. Não abandona, porque se vocês abandonam o vídeo, o YouTube acha que vocês vão se interessar, ó começa a tirar a gente daquelas sugestões lá, tá bom? Outra coisa, os comentários, deixem muitos comentários, contem muitos fatos, sobretudo relacionados com as almas do purgatório, que tem acontecido com você. Vamos lá, então. Desde essa idade, transcrevemos aqui o tema e o desenvolvimento de, sua redação, de uma redação sua quando fazia seus estudos para ingressar no convento. Então, no seminário, ele estava, portanto, né? Não, não era um seminário, era um noviciado. Então ele começa, que é o Padre Pio escrevendo com 15 anos. Imagine o Padre Pio com 15 anos escrevendo. No domingo passado, Silvio foi ao cemitério com seu avô. Uma vez entrado, seus olhos passearam em volta buscando algo. Houve um momento no qual viu um pouco de terra solta. Leu a inscrição na humilde cruz. Ajoelhou-se, rezou e chorou junto com o ancião. Então, o Silvio, personagem da, da, da redação dele aqui, estava com o ancião, né? que era o avô dele. Bom, então, os dois olharam, viram uma inscrição na cruz, e ajoelharam, choraram e rezaram. É, provavelmente era algum parente deles, alguém que tinha acabado de falecer. O domingo foi um dia frio, escuro e triste. O firmamento estava coberto de nuvens cinzas e o solo coberto de gelo. Soprava um vento frio do norte e as ruas estavam quase desertas. Na descrição que ele faz, uma redação 15 anos, hein? ocasionalmente, ocasionalmente alguns trabalhadores apareciam em algumas ruazinhas. Tendo necessidade de ir a esta hora da manhã ao seu trabalho, tremendo de frio e saltando de um pé ao outro para aquecer seus membros, descia com o rosto lívido do frio e com os dentes estalando, enquanto outros homens de melhor posição permaneceram protegidos em suas casas como lesmas em suas conchas. <laughs> então você tem gente que quer trabalhar. Vocês saíam batendo os ossos, tarando os dentes, mas outros tinham uma melhor posição, ficavam dentro das suas casas, como lesmas em suas conchas. Uou. Eu acho que com esta, com esta redação aqui, ele tirava uma nota máxima no Enem, porque hoje em dia o pessoal não sabe escrever. Né? Entre as, continua a redação do Padre Pio: entre as pessoas que tinham coisas para fazer e, por isso, enfrentando o terrível vento, estavam Silvio, uma criança de nove anos e seu avô. Então ele agora volta a compor o ambiente em que se deu essa, essa ida ao cemitério. Cruzaram uma das ruas principais em frente ao cemitério. Silvio era órfão, tinha perdido a ambos, seu pai e sua mãe. Por isso, na companhia de seu avô, fez o caminho em direção ao cemitério para recitar o Salmo de Profundis de é, profundo Salmos penitenciais Salmo 130 né pela alma do seu querido pai que tinha voado a Deus poucos dias antes rezavam a querida Virgem Maria para que permitisse ir com seus entes falecidos depois que caminharam no gelo por um quarto de hora chegaram ao cemitério que ficava a curta distância da cidade uma vez que entrou no sagrado recinto com seu avô, os olhos de Silvio procuravam a sepultura de seu pai. Houve um momento no qual lançou um relance à terra fresca retirada, com os olhos inchados pelo pranto, tomou a mão de seu avô e ambos andaram nessa direção. Com a voz trêmula de emoção, leu a seguinte inscrição na humilde cruz que tinha sido levantada sobre a sepultura. Aqui está o corpo de Giovanni Conte que descanse para a eternidade. Vocês viram que ele primeiro ambientou, deu uma, fez uma espécie de lead no começo, né? depois ele conta a história, ah, é impressionante, como está bem escrito isso aqui. Depois, Silvio e seu avô ajoelharam-se, oraram. E choraram por um longo tempo. Então, com o coração dolorido, voltaram para casa. Ó oh, Deus misericordioso, conceda-lhes também a paz. E aí termina a redação. Vocês estão vendo então aquela coisa? Ele considerando não só aquele que foi e que foi para a paz, né, como ele também aí ele diz, conceda também para os que ficaram a paz, né? Ele levava em consideração as duas as duas partes o que tinha ido né? e os que tinham ficado né? é uma redação de um menino né? é, mas um menino que já sofria um menino que já desde os cinco anos tinha uma bronquite brutal um menino que já tinha levado as sovas do demônio então, ele era capaz de ter uma visão dessa, simples, bonita, né? mas, ao mesmo tempo, cheia de, de profundidade. Alguém pode se perguntar se a essa tenra idade, Padre Pio já era consciente de um futuro não muito distante, em que as almas dos falecidos seriam só os seus... <coughs> que as almas dos falecidos seriam seus visitantes constantes. Então, alguém poderia aprender? Será que ele ali já estava percebendo que no futuro as almas falecidas, as almas do purgatório, eles seriam seus visitantes constantes, que estariam sempre com ele? Será que ele ali nessa redação já percebia? A resposta nós vamos ter no vídeo de amanhã, no vídeo de amanhã que vai chamar as almas do purgatório visitavam o Padre Pio não percam, não deixe de pedir o seu o seu quadro do Padre Pio tá certo 0800 006 1223 não deixe de deixar que seu depoimento não deixe de compartilhar dar like <laughs> e até até amanhã amanhã essa história vai ser espetacular Salvaria meus amigos Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, da Filho e do Espírito Santo, dado, Jesus e Maria.